Já faz quase um ano que nós adquirimos a nossa propriedade na Bahia, onde vamos estabelecer o nosso primeiro projeto de saúde no âmbito físico. O nosso foco vai ser trabalhar com saúde mental, por isso colocamos o nome da clínica de Tranquilamente. Tranquilamente. O nosso objetivo vai ser fazer com que pessoas que estão com transtornos emocionais, psicológicos, etc., tenham um local para receberem os devidos cuidados e, para a honra e glória de Deus, também alcançar a cura. Até agora, estivemos nos capitalizando na questão financeira para começarmos esse empreendimento e o Senhor tem nos abençoado com um valor suficiente para darmos início a essa empreitada. Entretanto, o motivo também deste vídeo não é somente para informar que vamos estar começando as reformas, mas também solicitar uma vez mais o apoio de vocês. O nosso foco vai ser tentar fazer toda a reforma em um período de 4 a 6 meses, para que já ainda este ano, no final desse segundo semestre, comecemos a funcionar, tenhamos a oportunidade de inaugurar então ali a clínica. Se vocês puderem estarem unidos conosco em oração, vai ser uma bênção. Se vocês puderem continuar também contribuindo financeiramente, vai ser uma grande bênção também. Nós vamos estar ali com o Felipe, que é o nosso engenheiro e sua equipe, e nós vamos estar de lá, está facilitando para vocês todas as informações necessárias. Vamos, inclusive, de lá fazer algumas lives. Estamos postando fotos para vocês irem acompanhando este empreendimento. Então, se é do seu desejo estar engajado conosco mais nesta missão, agora, a partir do dia 5 de maio, nós vamos estar nos deslocando ali para Bahia, Barra do Choça, para começar a fazer esse trabalho. E nós contamos com vocês e com as suas orações. IAG. Juntos avançaremos.